Diante do forte calor que tem feito em Três Lagoas, chegando a registrar temperaturas recorde de 44 graus, cada um se vira como pode para amenizar os efeitos das temperaturas. Muitos recorrem à hidratação e o consumo de sorvete e açaí. Quem se beneficia nessa história são os comerciantes. Termômetros estão nas alturas, literalmente. Bater os 40 graus em Três Lagoas parece ter virado rotina por aqui. Mas se de um lado o calorão intenso está castigando os moradores, de outro está fazendo também a alegria de muitos comerciantes, como o Márcio. Ele é proprietário de uma sorveteria na cidade. Os freezers vazios revelam o quanto as vendas foram boas no final de semana. Graças a Deus a gente teve um aumento nas vendas. Pessoal, tem muita procura, né? Como a gente aqui é um atacado, o pessoal vem, sabe que pega o sorvete, leva para casa. A gente nunca não deixa faltar produto, tá chegando caminhão pra gente direto. Hoje à tarde chega mais mercadoria. Tá vendendo mais do que, por exemplo, no primeiro semestre do ano? Vixe, tá vendendo muito mais, muito mais. Um dia bom de venda, quantos picolés? Um dia bom de venda, eu não tenho noção de quantos picolés que sai, é muito picolé. Picolés, potes de sorvete e de açaí refrescam o calor do Três Lagoense e aquece o caixa do comerciante, que comemora as boas vendas. O pessoal vem aqui mais para comprar picolé, picolé de fruta que refresca, o pessoal também leva balde. Tá todo mundo torcendo para baixar um pouquinho essas temperaturas, tá muito calor, você não? Tem um pós e contra, né? A gente também passa com essa dificuldade que é muito quente, os freezer, né, trabalha em alta frequência, então a gente sofre um pouco com isso. Mas as vendas, graças a Deus, que deu uma levantada, deu um up. Não pode reclamar? Não posso reclamar. No comércio, o clima é de comemoração. É que o forte calor impulsiona vendas de sorvete, potes de açaí e de água de coco. Enfrentar o calorão treslagoense não tem sido tarefa fácil. Então, para tentar amenizar as altas temperaturas, o jeito é recorrer à hidratação. Haja água de coco nos quiosques instalados no entorno da Lagoa Maior. Neste aqui, por exemplo, foram 250 unidades vendidas somente no domingo. O comerciante conta que as vendas aumentam aos finais de semana, já que é quando mais pessoas visitam a lagoa. Durante a semana, o pico de movimento é no final do dia. Que aumenta bastante as vendas, né? No tempo normal a gente vende o proporcional à metade do que a gente vende agora. Agora dobraram-se as vendas, né? E no que depender do calor para alavancar as vendas, os comerciantes estão tranquilos. Por aqui, os termômetros devem alcançar os 43 graus. Quanto mais cliente, melhor, com certeza.